Arena do Grêmio, Porto Alegre. Olha como é que tá a Arena do Grêmio, gente. Olha só a situação neste momento. Dionísio está com a gente, com informação ao vivo, imagens aéreas do local também. Pode falar, Dionísio. E esse é o limite, viu, Gotino? A gente tentou chegar o mais próximo possível aqui da Arena do Grêmio, mas esse é o limite de aproximação das embarcações por diversos riscos. Primeiro que você vê os carros embaixo d'água. Vou até pedir para ver se o Jorge consegue mostrar a pilastra de novo. Olha onde tem o capô, o teto de um carro praticamente escondido em meio à água, viu, Gotino? E por que é que a gente consegue só chegar até aqui? O Inspetor Gomes, da GCM São Paulo, explica pra gente. Aqui embaixo é meio que um risco permanente. Permanente para as embarcações. Se trombar com algum tipo de obstáculo, seja grade, seja carro, vai danificar permanentemente a embarcação. Então a gente não quer correr esse risco, justamente porque a gente ainda tem muito trabalho para realizar aqui. E só para você ter uma ideia, viu? Obrigado, viu, inspetor. Olha a altura da placa de velocidade aqui da região. A gente tem informação que tem um gradil exatamente aqui do lado de fora, antes do local onde ficam os carros, Gotino. E duas embarcações já toparam nesse gradil, tiveram avarias no casco por conta desse encalhe e por conta disso para evitar e atrapalhar o trabalho da GCM, que daqui a pouco está vendo homens da IOP fortemente armados. Eles vão entrar aqui na região para garantir a segurança das pessoas, fazer uma ronda aqui para tentar localizar criminosos e trazer um pouco de paz, se é que a gente consegue falar disso diante de uma situação de destruição e devastação como essa. Mas só para você ter ideia, a gente está bem pertinho da arena, olha o letreiro lá na frente e aqui ao meu lado esquerdo, eu não sei se já veio aqui, ô Gotino? Não, nunca estive na Arena do Grêmio, nunca estive. Já estive em Porto Alegre, mas não na Arena do Grêmio. Só para você ter ideia, isso daqui na minha frente é a avenida que liga a Arena, a região do Maitá, ao centro de Porto Alegre. E aqui à minha esquerda, o acesso de quem vai direto para o aeroporto. Existe uma ligação que você consegue fazer daqui direto para o aeroporto. E essa avenida se transformou num verdadeiro rio. Todo o comércio que nasceu aqui, graças à Arena Grêmio, infelizmente tudo embaixo d'água. Uma cena que antes trazia tanta alegria, hoje infelizmente é cenário de destruição. Mas é uma esperança de que isso é passageiro, né, Gotino? Manter aí a esperança de que tudo isso que a gente está vendo, carros perdidos, a arena tomada pela água, as casas destruídas, as pessoas ilhadas, isso é passageiro e que juntos nós vamos trazer tanta alegria, assim como o futebol traz para o nosso povo brasileiro como todo, não só para o gaúcho, ele vai trazer de volta e vai trazer, manter viva a esperança de que tudo isso vai passar. A gente agora continua acompanhando a GCM nas rondas, Gotino, e daqui a pouco eu te chamo. Olha, essa é a GCM de São Paulo, viu? Quando você vê um guarda municipal aqui na capital paulista, parabenize a corporação porque eles me enviaram profissionais que estão lá ajudando a salvar vidas, acabaram de resgatar mulheres, acabaram de resgatar animais, acabaram de resgatar homens, acabaram de resgatar essas pessoas que estavam numa situação vulnerável. Agora o Dionísio está na Arena do Grêmio e é um local muito arriscado porque a água está sobre as placas de sinalização, aqueles ferros que fazem as divisórias ali para as torcidas. Então isso é complicado porque se bate no motor do barco ou no casco, acaba danificando a embarcação e colocando em risco essas pessoas. Então o pessoal está realmente tomando muito cuidado, mas o nosso repórter, ele foi até o local, a Arena do Grêmio, ó, ao vivo para você. E eu tenho a imagem por baixo e a imagem por cima. Olha só, dentro da arena, ó, ao vivo para você. Olha lá, ó. Essa imagem é ao vivo do nosso helicóptero, tá? E eu vou procurar o Dionísio, vou pedir pro nosso comandante já achar o Dionísio lá embaixo pra gente mostrar, só pra você ver a sintonia da informação. É a Record colocando toda a sua estrutura nessa cobertura pra informar, pra mostrar, pra incentivar as pessoas a fazerem doação, a colaborar. O Brasil precisa continuar unido, porque não passou nada ainda. Nós estamos ainda na fase 1, fase de salvar pessoas. E a fase 2, que é a fase de limpeza, rescaldo, para ir para a fase 3, reconstrução, ainda não começou. Então, olha só, a imagem ao vivo da Arena do Grêmio para você que acompanha o Balanço Geral nessa tarde de terça-feira. A gente está procurando agora o Dionísio ali. Vamos achar na água, gente, por favor. O Dionísio está no barco. Abre um pouquinho a imagem para mim, por favor. O Dionísio está no barco bem em frente ao estádio. Pode colocar a imagem do Dionísio aqui, ó. A imagem ao vivo. Olha só, junto com a GCM,
Estão encostando o barco, agora estão amarrando a embarcação numa área segura ali, o comandante Luca. Então, Coutinho, eu queria até estender os seus parabéns aí para a Guarda Municipal, que está dando essa força, saiu daqui de São Paulo para lá. Mas a Polícia Militar também, com seus veteranos e também com o seu pessoal da Ativa. Muita gente da Ativa está lá, o pessoal também do Corpo de Bombeiros, o pessoal das Forças Armadas. Então, você que nos acompanha aqui no Balanço Geral amanhã, quando você cruzar com um desses profissionais, agradeça, estimule. E isso vai gerando uma onda virtuosa, sabe? Uma onda positiva. E eles vão cada vez mais sentindo orgulhosos da profissão e cada vez mais com vontade de colaborar. Ó, o Dionísio está chegando numa parte seca agora, está descendo do barco agora, o cinegrafista dele já conseguiu chegar, me parece que é no pé de um viaduto, é isso, Dionísio? Vem cá, chama aí. Quer falar? Um viaduto que você está, é, né? O acesso, Gotino, a 448. Aqui que a gente consegue, essa é aquela via, eu não sei se você conseguiu acompanhar, é isso. Eu não sei se você conseguiu acompanhar a abertura da Via Expressa Humanitária. Eles fizeram o aterramento de um trecho que liga Porto Alegre à saída da cidade, à região de Canoas. É exatamente esse caminho que liga também o centro da cidade à Arena do Grêmio. Então foi exatamente por aqui que a gente conseguiu chegar. Existe um caminho também pela 118 que traz as equipes de resgate até esse local. Tem uma cena aqui que me assustou, não sei se você conseguiu ver, não sei se você conseguiu acompanhar o nosso retorno aí. Além das equipes de resgate, voluntários, muitos voluntários, o pessoal da GCM, o pessoal da GCM local, o inspetor, o superintendente Dantas, que é um homem que está acompanhando muito, ele está o tempo inteiro indo e vindo. Enquanto eu falo com Dantas, mostra aquele caminhão ali atrás, por favor, olha a situação daquele caminhão. Dantas, primeiro, o Gotino estava dando os parabéns a você, a toda a equipe da GCM, na realidade, que se o morador de São Paulo avistar um guarda civil metropolitano, vá lá, dê um abraço, parabenize, porque vocês estão trabalhando 24 horas. Sim, trabalhando 24 horas, incansavelmente. Temos as equipes aqui na Arena do Grêmio, Tamara. Teve uma equipe também que foi para o Rio Grande, para a cidade de Rio Grande, viu, Gotino? De Eldorado também. Eldorado, a situação é bastante difícil. Ontem eles estavam em Eldorado. Nós fomos no Eldorado também e lá está igualmente aqui. Não tem quase mais pessoas lá. E as que estão... estão abrigadas e não querem ser resgatadas no momento, porque tem medo de perder tudo aquilo que eles guardaram a vida toda. E a GCM está fazendo esse trabalho. Obrigado, viu, inspetor, superintendente Dantas, aqui com a gente. Esse período inteiro, eles entraram na água, molharam o pé, foram até as casas, conseguiram acessar essas casas e continuam levando mantimentos para as famílias que não querem deixar. O Jorge estava te mostrando, nosso cinegrafista, o caminhão, Gotino. Olha a altura da água nesse caminhão aqui. Ele não conseguiu passar. Ele não conseguiu sair da área de alagamento. A gente percebe que houve uma tentativa de deixar o local, mas ele não conseguiu trafegar pela região. E a rota de fuga, para muitos moradores, era exatamente essa daqui. A rota que vai para a estação dos farrapos do metrô. Se o helicóptero seguir um pouquinho mais em frente, lateralizado, ele vai ver a estação do metrô, do trem, da Transurb aqui da região, com os trens parados na parte mais alta, porque nem os trens conseguiram deixar a região. Então, esses motoristas, os moradores tentaram fugir por aqui, não conseguiram, tiveram que voltar, tiveram que ficar ilhados nas casas e foi esse trabalho, exatamente esse trabalho da Guarda Civil Metropolitana, as equipes que vieram de São Paulo, as equipes da Guarda Civil Municipal aqui de Porto Alegre, os voluntários, principalmente, que estenderam a mão, foram eles que uniram as mãos para juntar todo esse apoio. Eles terminaram se unindo para salvar as pessoas que estavam aqui. Tanto por esse lado, no dia que eu cheguei aqui, Gotino, para você ter ideia, tinham muitos moradores aqui no viaduto, a parte alta, eles correram para cá, os que conseguiram. No meio do caminho, até a rota humanitária, ainda tem moradores, animais, que estão ilhados ali, recebendo apoio, montaram tendas com lonas para conseguir se proteger. No caminho eu vou mostrar para vocês. E aqui a cena de destruição, infelizmente, dentro das casas. As casas tomadas de água até os telhados e alguns moradores que não querem sair daqui, porque existem alguns sujeitos, não vou chamar de seres humanos porque não são, se aproveitam dessa situação aqui
para entrar nos imóveis, roubar o pouco do que as famílias conseguiram salvar diante de tudo isso. Mas é o esforço que a gente vai acompanhar já já, as equipes da IOP, GCM, a IOP, Inspetoria de Operações Especiais da Guarda Civil Metropolitana, vão entrar fortemente armados aí nas embarcações, nos jets, nas motos aquáticas. O pessoal da Náutica, da GCM, também vai entrar daqui a pouco para fazer uma ronda na região atrás desses meliantes e criminosos que, infelizmente, aproveitam a desgraça dos outros para invadir as casas e deixar um dano ainda muito maior ao patrimônio de quem já perdeu tudo, Gotino. Olha, obrigado, Dionísio. Eu já volto com você, competente repórter, acho que um dos grandes repórteres apresentadores hoje da televisão brasileira, o Dionísio Freitas. Eu já vou conversar com o André Azeredo, que está em outro ponto, mas eu só queria fazer um comentário. Tem um guarda municipal de São Paulo, com um bombeiro do Espírito Santo, com um policial da Bahia, e eles estão no mesmo barco, trabalhando para salvar pessoas que eles não conhecem, de um estado que talvez eles nunca tenham ido, e eles estão unidos. O que a gente vai ter de história para contar depois dessas amizades que vão se criar, porque é um estendendo a mão para o outro, puxando do barco, salvando. Não vai por aqui, vai por ali, aqui está perigoso. Tem um cara de São Paulo que não conhecia esse que é de Santa Catarina, com outro do Rio de Janeiro. Olha só, gente das mais variadas corporações, autoridades das mais variadas regiões do Brasil. Isso é bacana demais de ver. Pois bonito é. Demais de ver. Bonito demais, Gotino. Sabe que eu tenho até receio de falar o que eu vou falar agora, porque eu não queria ver essas cenas que a gente está vendo aqui. Ninguém queria ver isso, ninguém queria esse sofrimento para o povo gaúcho. Mas é o Rio Grande do Sul, nesse momento, ajudando a unir o país. Essa é uma coisa bacana demais. E essa solidariedade, essa irmandade que está acontecendo em todos os atores que estão lá, voluntários e gente de serviço, está sendo uma grande experiência e muita história surgirá daí.